Muitos pacientes me perguntam qual é a relação entre o bruxismo e o sono ruim. E eu sempre respondo que a relação é íntima, porque o causador dos dois problemas é exatamente o mesmo. Quem é o causador? É o sistema nervoso central, ou seja, o cérebro. Por não estar trabalhando em excelência, na hora que a gente fica inconsciente e relaxado, que é no momento do sono, infelizmente ele começa a se demonstrar através desses sintomas, que é o apertamento, e não deixa o nosso organismo fazer todo o processo de recuperação que deveria acontecer no sono. Por isso, você acaba acordando com preguiça, sem energia, com desconforto na região da boca, na articulação temporomandibular, os dentes ficam doloridos e muita gente acaba tendo inclusive o desgaste dos dentes.